be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Nova semana, roupa na máquina, cama arrumada, já passei aspirador no chão. Gente, que delícia começar a semana assim, né? Começar com tudo, lavando roupa, colocando a casa em ordem. Eu deixei aqui, gente, esses tapetes que eu preciso guardar agora. Eu já tinha lavado eles, né? Aí eles estavam no varal, eu tirei, porque agora eu tô lavando roupa, né? A semana começou chovendo, mas tô lavando roupa, gente. A máquina tá todo vapor por aqui. Então só falta guardar esse tapete. Mas de resto, já está tudo em ordem. Aí essa semana eu troco o jogo de cama, né? Que eu troco toda semana. Mas começando a semana com esse jogo de cama que eu fiz semana passada, né? No finalzinho da semana. E eu mostrei pra vocês. Gente, outra coisa também que já comecei agora na semana. Ó, eu coloquei água mais quentinha. Eu vi no canal da Paty Moreira que ela faz desse jeito, gente. Deixa de molho, né? Na água quente. E ó, secou a água super rápido, gente. Daí agora eu acabei de esquentar novamente e vou colocar mais um pouquinho. Dá pra perceber que o feijão tá ficando bem clarinho. E eu vou deixar um bom tempo de molho. Hoje é dia de lavar roupa aqui em casa, né, gente? Ó, coloquei sabão, né, sabão líquido. Falta colocar agora o amaciante. Aí, eu mostrei pra vocês no vídeo de compras, né, que eu comprei esse amaciante aqui da IP. E falei pra vocês, mostrei o valor, né, que estava com um valor muito bom. Aí eu vi algumas seguidoras comentando, que reclamando dele, né, falando que ouviu falar muito mal dele, esse amaciante aqui da IP. Gente, confesso que eu já tinha usado antes, né, não lembro se eu tinha usado esse roxo, mas eu já tinha usado outro, né, da marca IP. E eu tinha gostado bastante. Mas, confesso que eu estranhei muito, muito, muito esse amaciante. E por quê? Porque ele veio muito ralinho, gente. O líquido dele tá muito fino mesmo. Eu senti que ele não está com um cheiro assim, fixando muito bem nas roupas também. Já lavei algumas peças de roupa, né, testei. Praticamente ele está na metade, gente, ó. Acho que não dá pra ver nem pra ouvir. Mas é porque realmente ele não fixa o cheiro, gente, não gostei. Ele tava muito barato,
Mas assim, dá pra usar, só que assim, depende muito do que você quer usar. Por exemplo, eu gosto de lavar tapete, né? E eu gosto de colocar maciante no tapete também, porque eu guardo os tapetes junto com as minhas coisas, né? Minhas outras coisas aqui de casa, né? Como, por exemplo, fronha, capa de almofada. Então, essas coisas eu gosto de lavar com amaciante. Então, daria pra lavar, né? Com esse amaciante aqui. Mas roupa mesmo, se você gosta, né? De roupa bem cheirosa, toalha, que eu particularmente amo, né? Um lençol também bem cheiroso, não recomendo, gente, não recomendo mesmo. Olha, deixou a desejar. Confesso que o outro que eu usei da IP eu gostei mais. Mas assim, vamos ver se na próxima eu compro do outro pra mostrar pra vocês. Coloquei na tampinha, porque agora eu vou colocar na máquina e vou aproveitar e mostrar pra vocês o que eu estou falando e que a seguidora também falou e eu concordo plenamente, tá, gente? Olha, ele tá bem líquido mesmo, ó. Olha isso, gente, bem ralinho. Vocês conseguem ver? Ele tá muito ralinho, gente, muito ralinho mesmo. Igual essa tampinha aqui, ó, eu vou usar porque eu coloquei tapete, né, aqui na máquina. Então, eu vou usar essa tampinha mesmo. Mas pras roupas, uma tampinha dessa daqui, ó, não dá, gente. Não fixa o cheiro de jeito nenhum. Trying to hurt me, my skin's getting thicker each day. I don't know how you fall asleep.
melhor sensação do mundo é ver a casa limpa, né, gente? Começar a semana com tudo em ordem, não tem preço que pague, gente, que delícia. Passei um aspirador aqui no chão, passei na sala também, na verdade passei na casa toda, coloquei o banheiro em ordem também, fiz aquela higienização, né, aquela limpeza diária mesmo, que eu sempre faço. Aí hoje eu não vou passar pano, só passei o aspirador mesmo e o chão já fica limpinho. Aí eu coloquei esses dois tapetes aqui na cozinha também, eu gosto de ter tapete aqui na cozinha. E, gente, deixa eu fazer um comentário com vocês, esse tapete meu, ele tá com um buraquinho bem aqui, ó. Acho que dá pra ver no vídeo, né? E aqui também, ó, ele tá começando um fiapinho, gente, ó, sair. Deixa eu mostrar mais de perto esse fiapinho aqui, gente, do tapete, ó. Vocês estão vendo? Que começou a sair. Tapete assim, que é feito à mão, o Zeus destruiu vários aqui em casa, gente, quando ele era menor. Agora, essa fase já passou. Aí, o que eu fiz, né, pra ele parar de fazer isso? Simplesmente guardei os tapetes, não deixei aqui em casa. Ficou um bom tempo, algum tempinho, né, uns meses sem tapete, ou eu deixava o tapete, na hora que eu ia sair de casa, né, ele ia ficar aqui, eu erguia o tapete, gente, sim, eu fazia isso porque ele destruiu alguns tapetes. Aqui tem até um buraco também, né, que ele começou, aí eu guardei, essa fase passou e tá tudo certo, então tô usando o tapete assim mesmo. Mas ele destruiu, gente, alguns tapetes que eu tinha. Então, pra ele não terminar de destruir o que restou, aí eu comecei a fazer isso, comecei a guardar. E a gente começa a semana também molhando as plantinhas aqui em casa. Sempre de segunda ou terça-feira eu já começo molhando todas as plantinhas. Aí eu deixo ali em cima da pia, molho todas, né? E agora eu acabei de voltar no lugar. Aí, gente, ó, voltei aqui no lugar, essa daqui da sala. Ela tá bem verdinha, olha como ela tá bonita, gente. Eu tô esperando ela, na verdade, eu acho, né, que eu vou ter que comprar alguma coisa. Quem souber aí, né, quiser dar essa dica pra mim, eu vou aceitar, tá, gente? Preciso de alguma coisa, eu acho que pra fortalecer, sabe? Um pouquinho pra ajudar. Às vezes tá precisando de alguma coisa, um nutriente na terra, né, e eu não sei o que colocar. Eu até ia numa floricultura pra perguntar, né, levar ela também, que eu gosto bastante dessa jiboia. Mas eu acho que ela tem que crescer mais, gente. Eu acho, né? Porque normalmente as jiboias, elas vão caindo, né? A minha ainda não caiu, ela tá comprida, ó, ela cresceu super bem até. Mas eu queria que ela ficasse um pouquinho mais caída. Aí eu não sei se tá faltando alguma coisa, enfim, se tem algum cuidado especial pra ter também, né? Então, assim, quem tiver aí alguma dica e quiser me passar, tô aceitando. Meus amores, já passou um tempinho, na verdade passou bastante tempo já. Eu coloquei o feijão agora à noite, gente, pra cozinhar. Eu só vim mostrar pra vocês, porque, gente, olha esse feijão. Nem parece que foi o qual eu coloquei pra deixar de molho mais cedo. Eu coloquei esse feijão de molho bem cedo, mostrei pra vocês. Foi uma das primeiras coisas que eu fiz de manhã. Gente, olha o resultado desse feijão. Eu deixei o dia todo de molho, deixei bastante tempo. E olha isso, gente, ele ficou branquinho. Eu amei deixar de molho na água quente. Amei, amei, amei. Gente, olha isso. Maravilhoso. Ele não está temperado, tá, gente? Eu só cozinhei mesmo. Eu estou fazendo como? Eu congelo, né? Vou esperar esfriar agora. Vou até desligar aqui da tomada antes que eu esqueça. Eu vou deixar esfriar, aí na hora que esfriar 100%, aí eu coloco em potinhos, né, levo no freezer, deixo congelado. Aí no dia que a gente quiser comer feijão, no dia que eu quiser fazer, eu tempero na hora, gente. Eu prefiro fazer assim, porque daí parece que o feijão tá mais fresquinho, sabe? Parece que foi feito na hora. Fica uma delícia, mas assim, eu tô chocada com esse feijão, gente. Cozinhou bem rapidinho. Gente, já tomei um banho, Netflix na TV. E jantinha, gente, de hoje. Deixa eu mostrar pra vocês, porque eu não mostrei nem fazendo, né? Porque, na verdade, esse arroz aqui já tinha pronto. Aí eu só coloquei a batata frita na air fry e fiz um estrogonofe com frango, gente. Maravilhoso. E batata palha, que não pode faltar, né? Aí o estrogonofe eu coloquei milho também, que eu gosto bastante. E é isso, jantinha no capricho hoje e improvisada também. E deixa eu aproveitar e dar uma indicação pra vocês de uma série, gente, que já estamos finalizando ela. Ela tem 3 temporadas, então pra quem gosta de série mais rápida, né, não com tantas temporadas, vai gostar bastante dessa. O Matheus e eu estamos assistindo juntos, porque assim, né, a gente tem séries que a gente assiste juntos e séries que a gente assiste separados.
E essa daqui a gente assiste juntos. Então, toda noite, né? Ou quase sempre, a gente consegue assistir ela, né? E chama O Atirador, gente. É muito legal e faz umas 2 semanas que a gente tá assistindo. E já estamos finalizando, já estamos na terceira temporada. Bom dia para quem já acordou, já estamos em outro dia por aqui, gente, ó. Louça lavada, já lavei a louça, acordei, já tomei café, lavei a louça. Já estou trabalhando no notebook também. Aí eu lembrei que eu não finalizei o vídeo de hoje. Gente, amanheceu chovendo de novo, né? Porque esses dias está chovendo bastante aqui na minha cidade. Está frio também. O tempo, gente, tá assim, nublado. O sol, ele decidiu desaparecer, dar um tempo, tirar umas férias da gente. Tô aqui no meu congelador pra mostrar pra vocês, gente. Eu tenho um pouco de tudo aqui no meu congelador. Coloquei nesses potinhos, ó. Pink, nada básico, né? Mas eu tenho vários desses daqui que eu ganhei da minha sogra. E, gente, ele é ótimo porque o tamanho dele é pequeno, sabe? Ele é pequenininho, né? Então ele é um tamanho muito bom. Normalmente é só eu e o Matheus. E o Matheus não almoça em casa também. Então, se eu quiser tirar uma porçãozinha de feijão pra fazer no almoço, eu consigo. Aí eu deixo assim, gente, ó. Eu não tempero ele, né? Como eu comentei com vocês ontem. Porque daí assim eu consigo temperar na hora. Eu acho que fica mais gostoso. Eu tenho até uva, gente, congelada. Eu lavo, deixo no próprio potinho da uva pra comer no calor. Agora no calor, uva sem semente congelada é maravilhoso. Mas não está calor, né? Então ela está aqui esperando o sol voltar. Bom, meus amores, então é isso. Já vou aproveitar e finalizar esse vídeo por aqui. Só vim aqui pra mostrar pra vocês mesmo, né, as porçãozinhas de feijão. Eu gosto de colocar nesses potinhos menores porque eu percebi que a gente desperdiça menos, né? Ainda mais eu que almoço sozinho em casa, né? O Matheus não almoça aqui, ele almoça na empresa. Então é mais fácil, mais prático também, né? Se precisar de mais, é só tirar 2 porções e não uma, né? E eu tenho vários desses potinhos menores, pequenininhos, né? Que são ótimos, assim, pra gente, que é só nós dois, dá super certo. Mas é isso, meus amores. Muito obrigada pela sua companhia. Já vou finalizar o vídeo por aqui. Então, se você gostou do vídeo, por favor, não esquece de deixar aquele like pra eu saber. Já se inscreve no canal se você for novo. E corre me seguir lá no meu Instagram, que por lá eu sempre tô postando em tempo real. Um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!